Tá tudo lá em cima. Aqui, ó, tão na merda aqui, ó. Ó, ah, quebrei o W de novo. Tem outro? Meu Deus. Eu vi o W. Que zona do caralho. Finalizamos o que tava aqui. Pô, finalizamos a galera. Cara, eu matei só o Doug, tá vendo? Tinha um Todoroki. Todoroki não era do meu time do Doug. Tá no... Vamos lá, vamos ver o que vai dar isso aqui. Meu Deus do céu. Primeira do dia. Geralmente na primeira do dia a gente acaba se dando bem, mas... Sabe. Bom, esse mapa é bom, né? Pelo menos. Pelo menos isso. Queria jogar esse mapa assim o inteiro. Não ia saturar nem um pouquinho. Caramba, você gostou tanto assim dele? Cara, esse mapa é muito bom. Nossa, o outro, o antigo é muito ruim, é muito aberto. A zona é horrível. Pegar nível é difícil pra caramba também. Sim. Level up. Oh, gente, perto de tu? Eu não vi direito. Mano, não vi. Tipo, tinha gente ao redor, mas... Nada muito... Fora do normal. Tem gente brigando aqui debaixo do prédio. Então aqui... Escutando os barulhos. É, estão tretando tipo ali na frente do prédio, tá ligado? Vem pra aí. Foi com a carta sua. Ai, alguém me bateu. Achou quem tava brigando. Eu congelei ele e ele me congelou. Um acertou a parede de gelo no outro. O cara literalmente pensa igual. Tá no bico, mano. Cadê? Caiu. Pega a shield aqui. Porra. Guri. Com a vida aqui. Pinho. Tá, pega suas cartas aqui comigo. Drop aí, pinga. Eu já pego. Tá na mão, nem me leve. Eu tenho um bem wack, hein. O cara, tipo assim, ele tacou um bagulho. Eu taquei também. Ele tacou outro, eu taquei também. Ele, tipo, os dois se acertando por tudo. Player de Todoroki mesmo. Player tudo de vídeo Todoroki. Mesmo, neurono. Neurono. Na hora que, tipo assim, eu usei o caminho de gelo, ele conseguiu usar, mas não era pra ele ter passado por cima do meu, era pra ele ter congelado antes de chegar em mim. Aí depois, os dois levantou cara a cara, parei de gelo dos dois, se acertou. Já funcionou, filho. Agora nós vai. Cara, eu tô só farmando ainda. Bora lá. Safe área. Carta de resto, acho que é bom você levar, top. É, já é mais confiável a Ressana do que eu. Mais uma já dá de um resto. Já garante a minha primeira mochilada. Tem um baú dourado aqui em cima. Pode pegar.
game por enquanto. Ah, peguei mais uma carta de... Ah, drops. Irelia. A safe. Já nem merece. Pode dropar aí, eu já pego. Ah, tem uma bag nível 4 ali. Tô usando uma. Como que eu sei, mano? Não, minha, eu tô usando a 3. Então tá bem aqui, ó. Do outro lado do muro? Não. Tem da casa. Dentro de uma partinha, hein? Alguém? Não. Não vejo. Correndo pra você. A galera tá meio devagar nesse... É que esse mapa é assim. Nesse começo, né? Esse mapa tem um começo bem calmo, no final que tem 50 pessoas vivas, uma única safe. Brigando tudo de uma vez só. Você está. Dentro da Yuei aqui. A galera brigando aqui, ó. Dabi, tem Toga, tem Kaminari, Bakugo. Não nem gente. Ai. Tem alguém me atacando aqui, uma Toga. Uma galera, na real. Tomei um gank absurdo. É, eu pulei aqui pra baixo. Eu não vi que era aqui. Além da Toga. Era a Toga e mais um, mano. Eu não vi qual que era o outro. Ah, aqui, ó. Tá como virou. É um... Um líder. Estão vindo, vão pisar nessa bombinha. Nossa, isso tem que pegar mal, mentira, como já vi. Quero bem entrar. Ai, pô, cai, cai. Tomei um gelo. Mano, ela demora muito a transformação dela agora. Tá aqui comigo aqui. Ah, não consigo bater por causa do gelo. É, o gelo dela ainda. Eu vim aqui pra cima de volta. Tomei meu líder aí em cima. Ele desceu, ele tá aí embaixo. Aguenta aí. Ah, caiu. Não, eu não posso tomar mais nenhuma porrada. 3 segundos. 2, 1. Cortei. Deu bem. A Toga se tinha matado já? Tá. É um pouco de dela ali. Tomar as paradas aqui, jogou muito no MLS. Que nada. Vem ter coisa aqui. Vou pegar os coringas. Tá. Usar devagar, né? Usar com calma, né? E o jogo tá cheio dessa. Bom, meu caminho de gelo tá no 9 agora e o tiro no 7. Tô full do full de novo. Quase que eu já gastei a minha... Quase que eu já gastei a minha mochilada. Foi dessa vez. Mochilada do dia. Tem gente aqui, ó. Entrei? Ih, é um W. Acertei. O Baku botou também. O Baku botou na vida. Estão tudo na merda. Mas, forte. Tô chegando. Quebrei o Baku de novo. Quebrei o W. Mano, o cara não caiu, ele congelou. E não caiu. Vou tomar um tiro aqui pra ele.
O W tá muito na merda. Ai, o Bakugou tirou nas minhas costas. Bakugou. Tomou. Ah! Mount Lady. Tem uma galera aqui agora. Consegui pro Ultra, eu meti o pé. Aleatório. A galera aqui, filho. Talvez esse escadinho aqui comigo, né? Bem que não tem saída esse escadinho. Então, por isso que eu vim pra essa daqui. Tomo queadinho. Todo mundo desistiu da briga pra se curar, tá ligado? Geral desistiu. Agora vai. Ah, a moto leite tava full. Nem pegou o ponto direito. Aí, dá ali de novo a moto leite. Acertei a parede de gel neles e tranquei eles pra lá. Olha o Bakugou ali. Cuidado que o Bakugou atravessa. Não, ele tá fora do bagulho. Ai, tem uma toga agora. Ela tá aí, hein? Tá em cima. Vazou. Tomando shield. Cuidado com a porta. Vamos ver se o Tabi não colocou coisa. Passei. Tão brigando lá. Tá tudo lá em cima, ó. Aqui, ó. Tão na merda aqui, ó. Ah, quebrei o W de novo. Tem outro? Meu Deus. Eu vi o W. Que zona do caralho. Finalizamos o que tava aqui. Pô, finalizamos a galera. Cara, eu matei só o W que tava vindo. Tinha um Todoroki. Todoroki não era do meu time do W. Tá no andar de cima. Tem um Kaminari. Ali, ó. Bakugou. Bakugou não, Todoroki. Do outro prédio. Tá, tô pegando umas potes aqui. Ó, tem a um galera brigando ali, lado. Na esquerda. Tem um cara aqui, ó, comigo. O Todoroki e o Kaminari. Ih, eles caras aí embaixo. Acertei o Todoroki na parede. Eu vi o Todoroki. Congelei o Kaminari. Usou pros Ultra. Me congelou. Ai, me deu raio. Ai, nossa, que dano. Cuidado que tem mais um cara atrás dele. Chegou agora. Outro Kaminari. Congelei de novo. Tô tomando o team full. Team full. Segura, cuidado, segura. Ai, tá do meu lado. Tô tranquilo. O outro problema é. É você. Vou correr atrás de você. Relaxa, segura. Deu meu Kaminari. Tomei. Cadê ele? Eu acho que caiu aqui em cima. Não. Não sei onde foi parar o corpo do Kaminari. Tá dando tiro aí. Não, esse é outro Kaminari. Congelei ele. Quebrou a guarda. Acertei de novo. Ele vai usar o Gama. Falei. Congelei. Tá na vida. Boa. GG. Deu nós, Nameless. Deu nós, filho. GG. Deu nós. Jogamos muito nessa daqui. Não morri, né? Eu não acredito. Eu não morri, cara. O impossível aconteceu. Ele vence. É os irmãos, filho. É jogo de irmão. Tá maluco. Deixa eu te falar. O jogo não me deu nenhuma kill. Nenhuma. Ah, eu peguei o kill pra caramba. Eu derrubei uma galera, mas não peguei nenhuma kill. Bom, pelo menos dano eu dei. Partida, congelei os outros. O que eu acertei de parede de gelo nessa partida não tá escrito.